futuro da equipe Alfa Romeo, que em breve se chamará equipe Audi, ainda é incerto no que se trata de sua dupla de pilotos, com vários rumores sobre vários nomes circulando vez por outra. E um dos que está de olho no desenrolar de tudo é Valtteri Bottas, que não está em seus melhores momentos da carreira atualmente, mas que tem contrato até o final de 2024 com a equipe. Uns tempos atrás, o piloto evitou comentar sobre seu futuro e se tem esperança de ser mantido quando a Audi assumir o controle. Mas agora, ele falou ao motorsport.com sobre suas chances e o desejo de participar do início da Audi, onde ele afirmou que sim, está interessado nessa vaga, e que mesmo estando mais focado em seu trabalho atual e em melhorar seu desempenho nessa temporada, já está fazendo isso pensando em uma futura renovação de contrato em breve, para quem sabe, ser mantido por mais alguns anos como piloto da equipe. Por enquanto, Bottas marcou apenas 5 pontos e está um ponto à frente de seu companheiro de equipe Guanyu Zhou, mas espera voltar forte na reta final do ano e se preparar para sua temporada decisiva em 2024. Mas me diz aí a sua opinião, acha que Bottas é um bom nome para o início da equipe Audi na Fórmula 1? Ou você acha que não? Me conte aqui nos comentários.